Olá, boa noite a todos. Sou o professor José Luiz Trinta, o diretor acadêmico da Universidade Cândido Mendes. É uma satisfação estar com todos aqui nessa aula inaugural que nós temos. A gente vai passar então uma noite que vamos poder conversar um pouco sobre a instituição, sobre o curso, sobre um pouco do funcionamento. Agradecemos muito a confiança que todos depositaram em nós. E tenho certeza que vamos nos esforçar intensamente para retribuir. Apresento aqui a equipe que está comigo, a equipe do EAD, que toca o dia a dia do EAD. Então, o Marcos Mazzaropi, que é o nosso gestor acadêmico, e cuida aí do dia a dia com os coordenadores, com os professores, né, com o conteúdo. Enfim, faz aí o que vocês recebem aí de conteúdo vem do MAS aí, e de todo esse grupo de coordenadores que vocês vão ter contato aí. É importante vocês saberem que os nossos coordenadores, os nossos professores, nós não temos diferença de presencial, online, são os mesmos, a equipe é a mesma, a gente faz questão de oferecer a mesma qualidade, e vocês vão ver que isso é um tema que a gente fala recorrentemente aqui, de atendimento, qualidade, atenção. E a partir daí, então, eu passo a apresentar também a Rayane. A Rayane é que vai ficar no dia a dia aí com vocês, vai fazer essa parte de atendimento, vai cobrar, vai ver. Ela fica vendo se o professor colocou material, se não fez, etc. E assim, é o ponto de apoio aí nas nossas operações. A partir daí, quem toca aí a tecnologia, tudo que vocês veem, tudo que acontece aí no backstage, né, é o Leandro Rangel, que é quem faz tudo acontecer, né? Vai, sobe a sala, configura o ambiente. Assim, a gente acha que o EAD é mais simples do que aparenta. E o André Borges, que é quem é a nossa ponta aí na frente, né? Fala com os polos, conversa, o pessoal do polo conhece o André. Então, essa aqui é a equipe, lógico que eu não posso deixar de esquecer todos os outros que trabalham com o Maza, com a Rayane, com o Leandro, com o André. É uma equipe grande, e aí não poderia nominar todos aqui, mas todos estão representados. Vocês estão tendo contato aí com quem toca o dia a dia aí e distribui todas as funções, tarefas, e tem todos vocês aí dentro do radar, do nosso sistema, para que a gente possa atendê-los e manter a nossa qualidade. Palavra-chave aqui do curso é a qualidade, a gente foca sempre muito nisso. Então, eu vou falar aqui um pouco sobre a Cândido, quem nós somos. Alguns conhecem mais, outros conhecem menos, mas é importante sempre todos saberem do que nós somos e do nosso orgulho. Então, nós sejam bem-vindos mais uma vez. Nós estamos há 118 anos, né? Estamos indo para 119 anos, e um ponto interessante, pode seguir aí, Café, Leandro, é um ponto interessante. É que a gente vem de muito tempo, mas isso não significa que a gente não tenha modernidade. Agora, é bacana a gente poder dizer que a gente estuda numa instituição que tem quase 120 anos de tradição e excelência. Vocês vão ver, foi o primeiro curso de economia privada do país. É uma instituição. Tem diversos cursos, tem centros culturais, né? Tem institutos de pesquisa, tem trabalhos na área de cidadania, de inclusão social. Então, é uma instituição, assim, ela é considerada um patrimônio histórico e cultural e material do nosso país. Então, é um orgulho, não só trabalhar, mas como estudar na Cândido Mendes, e a gente faz questão de dizer isso, porque isso para nós é uma das questões aí que nos diferencia das demais. Vamos lá, Leandro, por favor. Então, se a gente olhar aí, a gente foi fundado em 1902, né? Em 1905 a gente já teve uma declaração de utilidade pública. Teve em 1919 criamos uma faculdade de ciência política. Em 58 a escola de direito, que é a melhor escola de direito do Rio de Janeiro. Quantidade de juízes, promotores, desembargadores formados na Cândido Mendes é bastante significativa. Em 69,
criamos um instituto de pesquisa universitário, o IUPERJ, que produz diversas análises sociológicas, políticas importantes para o nosso país e principalmente para a cidade, estado do Rio de Janeiro, né? Temos um centro cultural, como está aqui, que é referência da nossa cultura carioca. Em 1997, por meio de um decreto presidencial, nos tornamos uma universidade. Em 2019, antes já tínhamos tomado a decisão, 17 para 18, de ingressar no universo dos cursos online. E aí, em 2019, então, implementamos e passamos a oferecer os cursos. Então, vocês veem que tudo que a gente faz é algo pensado. Nós temos uma história sólida, uma história bonita, uma história de orgulho e continuamos firmes e fortes para os próximos 100, 120, 200 anos. Tá legal? Vamos lá, olhando, por favor. Então, a gente no Rio, presencialmente estamos no Rio. No momento, temos mais de 33 polos. Devemos fechar o ano com bem mais que isso, mas a gente começou de maneira concentrada, de maneira sólida, de maneira estruturada e bem passo a passo para ter certeza do que estamos fazendo. O André vai falar um pouco mais sobre os polos, o funcionamento, e o importante é que vocês saibam que, independente de onde vocês estiverem, podem ir para uma instituição, podem ir para uma unidade, podem ir para um polo, que vocês serão sempre bem recebidos. Por favor, Leandro. Vamos falar um pouco sobre o nosso portfólio aí. Então, os cursos presenciais, está ali mestrado, perdão, mas são os cursos de graduação. Então, em graduação, nós temos administração, ciências contábeis, direito, ciências econômicas e as engenharias. Nós dividimos a graduação presencial, são em algumas escolas, né, para ficar mais fácil de trabalhar essas verticais. Então, nós temos o direito, que a gente chama de gestão, e as engenharias e tecnologia. E o mestrado, nós temos o mestrado de direito, economia, e mestrados ligados aí à engenharia, e esse mestrado de sociologia, que é ligado ao IUPERJ. E nós temos um doutorado de planejamento regional e pesquisa das cidades, mostrando a importância que nós damos para o entorno onde nós estamos e como nós nos relacionamos com a comunidade na qual estamos inseridos. Nós somos uma universidade de visão ampla, de visão holística e, principalmente, de visão dentro da cidadania, da cidade, do país e da comunidade na qual estamos inseridos. Vamos lá para os cursos agora, EAD. Vocês podem ver que EAD, eu não vou ler todos, mas nós temos aí uma oferta maior do online, tá? Somos bastante fortes aí, bastante amplos, vocês vão se encontrar nesses cursos, tá? E são cursos até parecidos com os cursos presenciais, sendo que entramos aí em áreas de comunicação, áreas até que já tivemos no presencial, tá? Por favor, cara. Assim, o que é importante é a gente entender um pouco, né? Esse gráfico aí, um gráfico ilustrativo, mas as projeções mostram que o online, ou EAD, como você, a distância, ele vai passar nos próximos anos a quantidade de alunos aí no presencial, o que é comprovado pela escolha de todos aqui. Eu olhei um pouco para o lado, que eu estou acompanhando aqui o chat no YouTube. Eu não consigo, infelizmente, interagir com todos, né? Eu vejo as perguntas aqui, eu fico louco para responder. Quem faz EAD pode usar a Biblioteca dos Polos? Pode usar. Eu não vou conseguir responder todos. Eu gosto de fazer assim, live, que eu gosto de interagir com os alunos, né? Mas tem bastante gente aqui. Estou vendo vários grupos de WhatsApp sendo criados, bacana. Mas vamos lá, Leandro, para eu falar um pouco. Então, o que é o futuro aí do EAD? Assim, o que a gente vê é uma maior procura, cada vez mais vagas sendo ofertadas. Esse ano, mais vagas já foram ofertadas no EAD do que no presencial, e maior número de alunos. Cada vez mais esse número vai crescendo.
O conceito negativo que tinha lá atrás está acabando, ou já acabou. O aluno do EAD, eu coloco aqui melhores notas em avaliações, já vem obtendo notas significativas e por vezes até melhores em avaliações como o ENAD, né? E o que a gente vê é que instituições de todos os níveis de qualidade presentes. Hoje em dia, instituições de qualidade como a nossa fazem questão de estar presentes e oferecer um EAD de qualidade. Reparem que eu toco sempre nesse ponto, né, de qualidade, qualidade. Nosso posicionamento é um posicionamento de qualidade. Nós vamos oferecer um produto de qualidade, um curso de qualidade, e nós vamos demandar de vocês aí todos os esforços para que se formem com bastante qualidade. Estou vendo até no chat aí, agradeço aí ao professor Vladimir Gonçalves, que é o coordenador geral de gestão, já até respondendo a questão de direito. É isso aí, gente. Vocês vão ver que a gente, na medida do possível, vai estar sempre com vocês respondendo tudo. E a tendência é natural uma expansão para os cursos de pós-graduação stricto sensu, como mestrado. Já existe uma legislação, ainda não existe curso autorizado, mas é o caminho natural. Ok? Por favor, Leandro. Então, para falar um pouco dos nossos diferenciais, que vão ser mais explorados pelos meus colegas que estão aí. Sim, nossos professores são mestres e doutores, e são professores que atuam no presencial, como eu falei. Os coordenadores são os mesmos coordenadores das escolas do presencial, nós não fazemos distinção, pelo contrário, nós acreditamos nas pessoas, nos profissionais que atuam nos cursos presenciais, e achamos como um movimento natural e de manutenção do nosso padrão de qualidade que eles estivessem com vocês também dentro dos nossos cursos online. Nós temos uma biblioteca virtual que vai ser falada também com mais de 20 mil livros online, o que não impede aos alunos de visitarem as unidades físicas e poderem acessar a biblioteca. Obviamente, nesse momento que nós vivemos de pandemia, isso não é possível. Esperamos que muito em breve aí todos nós isso possa ser. Questão de autonomia e flexibilidade em horários de estudos também traz uma responsabilidade maior, porque o aluno passa a ser, em grande parte, responsável, né, pelo seu estudo, pelo seu ritmo. Isso vai ser falado também. Tem um sistema de acompanhamento, então nós conseguimos saber que aluno acompanhou, quanto ele acompanhou, e isso até a gente já dá um preditivo, olha, da gente, de como está indo o aluno, e a gente pode entrar em contato. Isso é bom, é bacana, porque às vezes precisa de uma ajuda, de uma indicação. Então, isso a gente atua, tá? Os cursos são 100% à distância, como falou, e o conteúdo é responsivo, ou seja, você pode ver no computador, você pode ver no celular, e você vai ter a mesma qualidade, a mesma experiência, tá? Por favor, Renan. Então, para falar um pouco da equipe aí e encerrar minha fala, eu sou então o diretor acadêmico, tem um pouco aí do que eu sou. Aí eu sou doutor em administração, né? Trabalho em educação desde 95, coordenei cursos de 2000 a 2009 e sou diretor de instituições de ensino desde 2010. Estou aqui desde o ano passado, né? Sou diretor acadêmico, tá? Tem o Mazzaropi, que está fechando seu doutorado, é doutorando. Sempre uma fase complexa na vida aí, mas eu tenho certeza que o professor Marcos Mazzaropi vai passar bem por ela, né? Fez mestrado em economia no IBMEC, bacharel em economia pela Cândido, então para vocês verem a qualidade dos nossos alunos, muitos deles continuam conosco, isso a gente dá um valor muito grande, né? Trabalho em educação desde 2012, né? Enfim, está com a gente desde o início do projeto do nosso online. Pode passar, Mar. Leandro, isso. A Rayane, então, está aqui, né? Psicopedagoga, pós-graduada, ou seja, alguém que está acostumado em gestão de pessoas, então é alguém que está acostumado a tratar com pessoas, com gente, de acompanhar o dia a dia, um perfil assim bastante adequado, tem mais de 10 anos de experiência em cursos EAD, né? E está com a gente também desde o começo do projeto. O Leandro Rangel
Então, é sistema de informação, né? Informática, ou seja, é o profissional que faz o sistema funcionar, trabalha na educação desde 2001, educação à distância desde 2007, está com a gente desde o começo. Vamos lá. E o André, aí, que é graduado em marketing, né? Tem MBA em gestão empresarial, trabalha em educação desde 2003, e está a gente desde o comecinho, ele já começou no projeto, você já começa a ver polo, etc. Então, o que eu quero chamar a atenção de vocês é que a equipe é uma equipe sênior, é uma equipe que trabalha em educação não menos do que 10, 12, 15 anos, formada há bastante tempo e que trabalha com educação à distância também há bastante tempo, tá? Então, queria agradecer, vou passar a palavra para o professor Marcos Mazzaropi, desejar a todos boas-vindas, agradecer a confiança depositada. E saibam que nós estamos aqui, com maior esforço, carinho e dedicação para retribuir essa confiança e fazer de vocês excelentes profissionais, como temos feito nos últimos 102 anos. Por favor, professor. Obrigado, professor Trinta. Boa noite a todos. Tudo bem, pessoal? Temos aqui nesse momento 722 alunos aqui com a gente acompanhando essa transmissão no YouTube. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Parabéns pela escolha, tá? Parabéns por ter colocado o seu sonho em dia, iniciar uma primeira graduação ou uma segunda graduação. Obrigado pela confiança de ter escolhido estudar com a gente aqui na Cândido Mendes e tenha certeza que você fez a melhor escolha para o seu futuro. Pessoal, deixa eu falar um pouquinho para vocês sobre o que vocês enfrentarão pela frente. Estudar à distância é muito bacana, tem diversas qualidades, tá? Mas tem alguns desafios. Qualidade: o aluno que estuda à distância, ele aprende, ele começa a ser. Ele precisa ser mais organizado, ele é proativo, ele começa a desenvolver competências e habilidades e também atitudes que são muito bem vistas pelo mercado de trabalho. Você passa a ser o seu protagonista, você passa a ser o protagonista da sua aprendizagem. Mas para isso, pessoal, você precisa ir atrás, você precisa buscar. Mas fique tranquilo, pois você não está sozinho nessa caminhada. Como muito bem colocou o professor Trinta, a gente tem professores e tem a nossa coordenação. Aqui na Cândido Mendes, a gente não trabalha com tutores. Todos os nossos professores são realmente professores, atuam na casa, no presencial, no à distância, não existe essa diferença. E durante essa jornada, em todas as suas disciplinas, você terá encontros ao vivo com o seu professor, que a gente chama de webinar. Pessoal, esse momento é o melhor momento da sua disciplina, onde você, ao vivo, vai conseguir debater tanto com o seu professor como também com seus colegas. Porém, caso você não consiga acompanhar esse encontro ao vivo, fique tranquilo, pois ele ficará gravado e você terá acesso quando e onde quiser. Não conseguiu participar do webinar? Faz o seguinte: conversa com o professor no fórum. Você tem essas duas ferramentas: o webinar para conversar com o seu professor de maneira ao vivo, mas no fórum você consegue conversar com ele a qualquer momento. Então, não vai conseguir participar do fórum, do webinar? Manda uma mensagem no fórum, pede para o professor explicar alguma coisa específica, tira uma dúvida com ele, mas é importante que você faça essa interação com ele. E além disso, você escolheu um curso, é uma graduação, você tem ao seu lado o seu coordenador do curso. E aí eu quero dar um abraço aqui, estão aí no chat, a professora Uli, de jornalismo, o professor Paulo Klebe, o Watson, Douglas, Varlon, né, todo mundo aqui acolhendo vocês. Esse momento para a gente é muito feliz, tá? A gente está muito feliz de ter vocês com a gente iniciando esse semestre. Os coordenadores estarão com vocês dentro do espaço do professor, eles vão estar sempre montando e compartilhando coisas relativas à profissão e também marcando com vocês o webinar para falar sobre o curso, né, para entender um pouquinho, para fazer essa troca. A gente entende aqui na Cândido, e como muito bem colocado pelo professor Trinta, para a gente ter qualidade no ensino, a gente precisa ter essa relação próxima. Isso a gente preza demais aqui. Então, não deixe de participar desses encontros ao vivo
que você terá nas suas disciplinas e esse contato com o professor. E qualquer outra dúvida, você tem um super time. Um beijo, Mariana, que também está aí no YouTube. Um super time comandado pela Rayane, que é a monitoria. Ray, fala um pouquinho para a gente, por favor. Obrigada, Maza. Boa noite, queridos. Eu sou a Rayane. Eu atuo na parte de operações dos cursos de educação à distância, junto aí com a Mariana e com o John, que está online aí no chat, já falando com vocês, dando um apoio aí para a gente. Dá um oi novamente aí para a galera, John e Mari. Estou vendo aí eles respondendo algumas dúvidas de vocês. Como o Maza falou, vocês terão aí um acompanhamento de diversas pessoas capacitadas para suprir as dúvidas de vocês. Primeiramente, vocês terão o suporte das coordenações lá dentro do ambiente virtual de aprendizagem de vocês. Tem um espaço da coordenação do seu curso, onde vocês vão conseguir falar diretamente com o coordenador. Tirar dúvidas em relação à matriz curricular, em relação às atividades extracurriculares que valem horas PACs, que a gente vai falar aí mais para frente na aula inaugural. Além aí da mediação dos professores, onde o Maza ratificou com vocês, onde tem ferramentas específicas que serão trabalhadas e mostradas aqui. Pode passar, Café, por favor. Então, a mediação dos professores, ela é feita por dentro do ambiente virtual de aprendizagem, em algumas ferramentas específicas, como fóruns, webinars, chats. E além dos professores e dos coordenadores, vocês têm aí o contato com a monitoria. Pode passar, por favor, Café. A monitoria é um suporte para vocês tratarem as suas dúvidas técnicas e administrativas em relação à realização das provas, às datas de calendário, acesso ao portal do aluno, acesso às ferramentas do ambiente virtual de aprendizagem. Assim que vocês foram matriculados, vocês receberam aí no e-mail pessoal de vocês, naquele e-mail que vocês cadastraram lá no momento da inscrição, um e-mail de boas-vindas, um tutorial de primeiro acesso, com os contatos da monitoria. E quais são esses contatos? Vou ratificar aqui para vocês, porque são bem importantes. Pode passar, por favor, Café. Nosso e-mail, o nosso número de WhatsApp e também o espaço da monitoria lá dentro do ambiente virtual de aprendizagem. Pode passar, Café. Lá dentro do ambiente virtual de aprendizagem, além do espaço da coordenação do seu curso, do espaço das disciplinas, você tem o espaço da monitoria, onde vocês conseguem tirar dúvidas pelo fórum, dúvidas administrativas ou de determinada ferramenta, onde vocês conseguem ver tutoriais de realização de provas, onde tem também o local do calendário, mais um local onde a gente vem ratificando aí as datas do calendário, e onde ocorrem webinars semanais. Toda quinta-feira, já anotem aí na agenda de vocês, às 20h30 da noite, ocorrerão aí webinars com toda a nossa equipe, tá? Na agenda já tem dois webinars já agendados para vocês poderem participar. Quem não puder participar naquele dia, naquele horário, vai ficar gravado e vocês vão poder assistir posteriormente. Pode passar, por gentileza, Café. Estou vendo alguns de vocês comentando aí nos grupos, no chat, né, sobre os grupos. A UCAM, a nossa monitoria, trabalha também com grupos informativos por curso. A gente enviou aí para o e-mail de vocês. Alguns colegas sinalizaram que caiu no spam, dá uma olhada no spam. O link de acesso a esses grupos, tá? Esse grupo, ele funciona como informativos, mais um local onde a monitoria ratifica as informações. O aluno que não quiser participar, fica tranquilo, porque vai receber as informações por e-mail e também por dentro do ambiente virtual de aprendizagem. Esses grupos são os grupos da UCAM de informações acadêmicas e administrativas, não são os grupos de alunos. Além aí do suporte da monitoria, pode passar por gentileza, Café, vocês terão também o suporte dos polos, com toda a estrutura e também com o apoio, né, da equipe, que o André, tudo bem, André? Boa noite. Boa noite, Rai. O André vai falar um pouquinho aí para vocês. Boa noite para todos, sejam bem-vindos. Agradeço mais uma vez a confiança aí na nossa universidade e no nosso trabalho, tá? Como a Rai bem falou,
Vocês sabem o que é um polo aí de educação à distância? O polo, na verdade, é a universidade na sua região, no seu bairro. E ele está ali bem estruturado para recebê-los, né? Então, temos lá computadores, temos um ambiente onde você pode estudar. Eu quero sair um pouco de casa para poder ter um ambiente adequado para poder ver o material, estudar o material. Pode usufruir do polo. O polo está ali com uma equipe treinada, com condições de ajudá-los, com condições de orientá-los aí com o caminho da instituição. Então, assim, sempre contem com o polo, tá? O polo é um ponto de suporte para vocês lá, tá? Na sua região, tá bom? Volta aí, bota a bola de volta para a Raia aí, que ela tem mais novidades para você. Obrigada, André. Pessoal, tem alguns colegas, alguns alunos sinalizando que não receberam o e-mail com o link dos grupos, né, por curso. Quem não recebeu, já pode mandar um e-mail para monitoria, ead@ucan-campus.br, solicitando o link de acesso ao grupo informativo. Coloque o seu nome completo, o polo e o curso que você está matriculado, tá? Que a equipe de monitoria encaminha aí o link para vocês. Pode passar, por gentileza, Café. A gente separou algumas informações importantes, específicas aí do nosso semestre letivo. Pode passar. Nosso semestre letivo de 2021.1, ele está separado em dois módulos. Lembrando que todos vocês foram enturmados em 5 disciplinas, os alunos calouros. Aqui saiu um erro de digitação, é módulo 1 e módulo 2, tá? O módulo 1, ele começou na data de hoje, dia 8 de fevereiro, com 3 disciplinas. Então, lá dentro do ambiente virtual de aprendizagem, todos os alunos que foram matriculados já estão com acesso a 3 disciplinas, correspondentes aí ao módulo 1. Dentro do espaço de cada disciplina, já tem o calendário com as datas das avaliações dessas 3 disciplinas específicas. E a partir do dia 3 de maio, abre o módulo 2 com as outras 2 disciplinas e com um calendário específico desse módulo 2. Pode prosseguir, Café. O que vocês vão ver lá dentro do espaço da disciplina, né? Quem já acessou, já conseguiu visualizar o conteúdo, ele está dividido em 4 unidades de aprendizagem. Cada unidade de aprendizagem dessa está dividida aí com 2 a 3 tópicos, né, de conteúdos. Dentro desse conteúdo tem uma trilha de aprendizagem com questões que não são avaliativas, mas são importantes para vocês verificarem a fixação do conteúdo, com um vídeo do professor, com uma dica do professor. E esse material ele fica disponível para download. Além do conteúdo, vocês têm acesso aos fóruns, com 3 tipos de fóruns. De apresentação, que já está aberto e o professor está lá aguardando a participação de cada um de vocês. Participem, interagem lá junto com seus colegas, com o docente. O fórum de dúvidas, qualquer dúvida que vocês tiverem, como bem falado aí pelo Maza, postem suas dúvidas lá dentro do fórum de dúvidas. O docente estará respondendo aí a todos vocês. E o fórum da disciplina, que ele funciona aí com 2 tópicos específicos de debate de temas aí da disciplina. O professor pode compartilhar reportagens, estudo de caso, para poder debater o que vocês estão lendo aí dentro das unidades de aprendizagem. Além do conteúdo dos fóruns, tem os webinars. Como o Maza sinalizou, ocorrem aí 1 a cada semana. Nós temos um total aí de 8 webinars, bem divididos, os professores já postaram lá na agenda a data e o horário. Se você não puder participar naquele dia e horário, assistem aí a gravação e postem as suas dúvidas para o professor no fórum de dúvidas, tá? Pode passar, por gentileza, Café. Nosso sistema avaliativo, ele também está postado lá dentro do espaço da monitoria. São 3 avaliações, P1, P2 e P3. Cada uma delas valendo 10 pontos, mas com pesos diferentes. Nossa prova de P1 cai nas unidades 1 e 2 de conteúdo, tá? Por disciplina, hein? Com peso 3. O sistema vai pegar a sua nota e vai multiplicar por 3. A P2 vale 10 pontos. Conteúdo que cai nela são as 4 unidades de aprendizagem. As unidades 1 e 2 que você já estudou para a prova de P1 e as unidades 3 e 4, com peso 7. E a prova de P3 para os alunos que não atingirem aí
a média de 6 pontos, realiza então a prova de P3, tá? São as 4 unidades de aprendizagem com valor de 10 pontos. Pode passar, por gentileza, Café. A média das disciplinas dos cursos de educação à distância, a nota de P1 multiplicada por 3, que é somada com a nota de P2, que foi multiplicada por 7, dividido aí por 10, por conta dos pesos 3 e 7. O aluno que tirar a nota 6 ou mais na disciplina está aprovado. Aquele aluno que tirou 5,9 ou menos tem a chance de realizar ainda a P3 para recuperar a sua nota. Na P3, o aluno que alcançar aí a nota 6 ou maior está aprovado naquela disciplina, ok? Aproveitando aí para ratificar, lá nos nossos webinários que vão ocorrer dentro do espaço da monitoria, a gente já tem programado um webinar específico para falar mais sobre o nosso sistema avaliativo. Então, se vocês têm algumas dúvidas específicas do sistema, não percam este webinar. Pode passar, por gentileza, Café. Café. Obrigada. Aqui eu vou passar um pouquinho para vocês sobre o acesso ao SIGU, tá? Todos os alunos precisam fazer o primeiro acesso. O ambiente virtual de aprendizagem, ele fica disponível dentro do SIGU, dentro do portal do aluno. No primeiro e-mail de boas-vindas, vocês receberam um tutorial com passo a passo de acesso ao SIGU. Caso ainda tenham dúvidas ou quem ainda não conseguiu fazer esse primeiro acesso, entre em contato com a monitoria rapidamente, não perca tempo, tá? Então, o primeiro acesso ao SIGU, pode passar por gentileza, Café. Vocês vão acessar o site ead.candidomente.edu.br, vai clicar em acessar ao portal. Depois de já terem feito o seu primeiro acesso, resgatando a senha lá pelo número de celular ou pelo e-mail que foi cadastrado lá no momento da inscrição, vocês vão digitar o CPF, a senha e vão clicar em entrar. Toda vez para acessar o ambiente virtual de aprendizagem, vocês precisam fazer esse caminho de acesso ao portal do aluno. Pode prosseguir, Café. Clicou em área do aluno, vocês entrarão dentro do SIGU de vocês. Pode passar, Café. Essa é a tela principal do SIGU, tá? Na lateral direita, vocês vão visualizar o nome completo de vocês, a matrícula, o polo em que vocês foram inscritos. Na parte de baixo, tem um progressímetro, onde você vai acompanhar a quantidade de fases curriculares correspondentes ao seu curso, o progresso em relação a aprovações de disciplinas que você está tendo em cada fase curricular, tá? Nessa linha aí do progressímetro. No meu exemplo, é um aluno que está cursando aí uma graduação de 8 períodos, né? De 8 fases curriculares, 4 anos. Embaixo tem os ícones importantes de acesso disponibilizados para vocês. A minha biblioteca, que é um acervo virtual da biblioteca que vocês podem acessar. Isso não implica o direito de vocês acessarem irem, né, presencialmente, acessar a biblioteca física das unidades, vocês podem, sem problema algum, mas também tem o acervo virtual. O botão do AVA já em destaque na cor laranja para vocês, ambiente virtual de aprendizagem. O botão do boleto, aqui é bem importante, os nossos boletos da UCAM, o aluno precisa fazer a impressão deles por esse botão aí. Nossos boletos eles vencem todo dia 6, então os alunos que têm alguma bolsa, algum desconto, precisa se atentar à data de vencimento do boleto, senão perde o direito à bolsa daquele mês se pagar posterior à data de vencimento, tá? Além de que o aluno que pagar até o dia 5 ganha 5% de desconto, tá? Então fiquem atentos. O botão inscrição de horas Pax. Inscrição de horas Pax, o que que seria horas Pax, né? Primeiramente, para quem ainda não conhece, todo curso de graduação tem um total de horas de atividades extracurriculares obrigatórias para o aluno concluir ao longo ali do curso dele, tá? Não adianta ter só a aprovação nas disciplinas, precisa também concluir essa carga horária de atividades extracurriculares.
Os cursos aí de 2 anos a 2 anos e meio, o total de horas PACs aqui na UCAN são de 100 horas. E os cursos de 3 anos a 5 anos, o total de horas PACs são de 200 horas. Para vocês receberem dicas de cursos extras específicas aí do seu curso, não deixe de entrar em contato lá no espaço da coordenação, dentro do AVA. Os coordenadores estão sempre compartilhando com vocês dicas aí de cursos extras valendo horas PACs. A UCAN, ela também promove alguns webinars que podem valer horas PACs. E aí, quando tiver a divulgação desses webinars, a gente pode cadastrar aí nesse botão de inscrição para vocês se inscreverem, né, caso desejem participar. E aí, no dia e no horário em que ocorrer esses webinars, vocês vão clicar nesse botão embaixo, ó, seminários online, tá? Lembrando que esse botão de seminários online, ele só vai estar ativo no dia e no horário do webinar que você se inscreveu. O próximo botão é de agendamento de provas. Quando tiver aí as provas presenciais, vocês vão ter no calendário uma semana para escolherem a melhor data e melhor horário disponível aí no polo de matrícula de vocês para realizarem a prova, tá? Então, tem esse botão previamente para vocês se agendarem. O último botão em destaque é o ambiente de provas, que é o local por onde vocês vão realizar as provas de P2 e a de P3, se for necessário, tá? Um último botão, que ele é bem importante, que vocês vão ouvir falar praticamente sempre no nosso atendimento da monitoria, no atendimento dos polos, no atendimento das coordenações, é o menu lateral do SIGU, que é esse símbolo aí com os três traços brancos na sua lateral esquerda. Pode passar, por gentileza, Café. Então, esse menu lateral, os três traços brancos, onde você vai conseguir ver a avaliação, onde você vai conseguir avaliar no final do semestre a UCAN como um todo, a mediação do professor, o nosso atendimento, o material, consultas acadêmicas, onde você vai conseguir ver as suas notas postadas, o cálculo da sua média em cada disciplina, o seu histórico, onde tem todas as disciplinas divididas por fases curriculares, com status cursando, isento para quem solicitar aí análise de isenção de disciplinas, aprovado, falta cursar. É um ícone bastante utilizado, consultas acadêmicas. Declaração, um ícone onde vocês conseguem emitir declarações de matrícula, onde não precisa solicitar aí a nossa secretaria, tá? Declaração para imposto de renda também, vocês conseguem emitir diretamente aí por este ícone. Se por um acaso essa declaração não servir, se você precisar de algo mais específico, aí vocês vão abrir o requerimento onde eu vou falar mais à frente. Financeiro, onde você consegue ver toda a sua ficha financeira, onde consegue também fazer a impressão dos boletos. Matrícula online. Vocês são calouros, né? Então, todas as disciplinas, as 5 disciplinas, para quem não veio de transferência, já foi enturmada para vocês. Virando o semestre, todos os alunos de agora, indo para 2021.2, serão veteranos. E a partir aí desse semestre de 2021.2, vocês vão acessar o SIGU de vocês, dentro do período que a monitoria vai informar por e-mail, acessar o menu lateral do SIGU, matrícula online, ler novamente o contrato, fazer a renovação e adicionar as disciplinas do próximo período em sua grade, tá? Matrícula online é o processo onde ocorre a renovação de matrícula. Ele é muito importante para os alunos que passarem, né, a ser veteranos aí nos próximos semestres letivos. Outro ícone, meus dados. Raiane, eu não estou recebendo e-mail de vocês, ou eu não estou recebendo SMS. Vocês, não sei se eu falei aqui, mas a monitoria também atua com envio de SMS. E esse envio é sempre para o número e por e-mail que vocês cadastraram lá no momento da inscrição. Meus dados é onde você consegue atualizar o contato de vocês, telefone e e-mail. Então, assim que vocês acessarem o SIGU após a nossa aula inaugural de hoje, certifiquem-se de que os seus dados estão atualizados, que não há nenhum erro de digitação, tá? Lá dentro de meus dados.
Oportunidades de estágio e emprego. A UCAN, ela atua com o setor sempre, nome é sempre, responsável aí pelas oportunidades de estágio. Aí dentro desse ícone, vocês conseguem cadastrar um currículo de vocês e quando tiver oportunidades de estágio, né, aqueles que não são obrigatórios, de acordo com o seu curso, o sempre vai estar analisando o currículo e mandando aí a oportunidade para quem quiser participar, tá? E o último, bem importante, onde vocês vão abrir todas as solicitações que vocês necessitarem ao longo da sua jornada acadêmica, requerimento. Requerimento, ele é dividido em requerimentos acadêmicos e requerimento de isenção de disciplinas. Alunos que vieram aí de transferência de outras faculdades ou de modalidade podem solicitar a qualquer momento, né? Qualquer fase curricular, o requerimento de isenção de análise de disciplinas, tá? Dentro desse requerimento de isenção, é importante o aluno colocar o histórico, as ementas e nomear ali as disciplinas que acredita, né, receber a dispensa. E a coordenação vai fazer a análise, tá? O acompanhamento vocês fazem pelo mesmo local por onde vocês abriram o requerimento. Vai ter o status em forma de link, onde vocês vão conseguir acompanhar a devolutiva. Requerimentos acadêmicos, onde você pode abrir perguntando sobre carteira, foto da carteira estudantil que não está disponível, alguma declaração específica que você precise. Alguma nota que vocês acreditam que não esteja lançada. Vista de prova, revisão de prova, requerimentos acadêmicos, ou a parte financeira, lançamento de bolsa que ainda não está lá, requerimento acadêmico barra financeiro, acordos na parte de requerimentos acadêmicos barra financeiro. Então, depois, acabando a aula inaugural, quem ainda não acessou o Sigu, busca lá o ícone requerimentos, dê uma olhada em todo o portfólio que vocês têm aí disponível para solicitar. Pode passar, por gentileza, café. Pessoal, todas essas ferramentas que eu estou ratificando aqui, esses processos, vocês podem conhecer mais a fundo nos nossos webinários que vão ocorrer lá dentro do espaço da monitoria, tá? Fiquem atentos lá à agenda. Quem não puder participar ao vivo, assista a gravação que eu tenho certeza que será bem esclarecedor. E por último, e bem importante, é o acesso ao ambiente virtual de aprendizagem, que eu vou chamar o cara que vai falar para vocês todas as ferramentas disponíveis lá dentro do AVA. Tudo bem, café? Boa noite. Café, liga o áudio. Pessoal, rapidinho antes do café falar, eu queria agradecer aí todos, desejar aí uma ótima vinda, um ótimo semestre letivo a cada um de vocês. Como o Maza falou, o Trinta falou, o André, o Café vai ratificar também a importância de qualquer dúvida que vocês tiverem, não deixem de entrar em contato conosco. Nós estamos aí juntos acompanhando vocês, disponíveis. Vocês têm o apoio da coordenação, dos polos, dos professores, da monitoria. Então, qualquer dúvida, entre em contato conosco imediatamente, tá? Sejam todos aí bem-vindos. Café, mostrei um ambiente virtual para a galera. Vamos lá, vamos Mário. lá. Café, deixa eu só aproveitar aí rapidinho, que eu estava acompanhando aqui o nosso chat aqui. Fica à vontade, André. Apareceu aqui bastante pergunta sobre P1, P2, P3, né? Se a prova vai acontecer no polo, se não vai acontecer no polo, né? Então, acho que é importante a gente deixar claro, o polo é um ponto de suporte aí, está disponível para o aluno, mas nesse momento de pandemia, as avaliações elas estão acontecendo online. Tá bom? Então, assim, a P1 ela acontece online, no modelo normal, no cenário normal, ela acontece online. A P2, o aluno vai até o polo, ele faz o agendamento e vai até o polo. E ele, tendo a necessidade de fazer a P3, ele também vai ao polo. Então, aí quem perguntou foi o Everardo Souza, Poliana, Tatiana e Carolina. Perguntaram aí com relação à prova presencial. No polo. Então, nesse momento, a prova está acontecendo online, mas voltando normal aí, pós-pandemia, nós seguimos aí com as avaliações acontecendo P2 e, no caso, P3 dentro do polo. Não é isso, Raio?
Obrigada, André. Só complementando, a gente segue, pessoal, com as diretrizes do MEC. Então, no momento, as provas de P2 e P3, elas serão aplicadas de forma online. Havendo alguma mudança, de acordo com as orientações aí do MEC, vocês serão previamente avisados, tá? Outra questão levantada aqui, aproveitando o gancho aí do André, os alunos perguntando se as horas PACs, a partir de quando que pode começar a entregar. As horas PAC, a partir do momento que você é aluno, você já pode começar a enviar as declarações de participação, tá? O local de envio é lá dentro de requerimentos. Lá dentro de requerimentos, no menu lateral, tem um ícone atividades complementares, onde você anexa a declaração de participação do evento, né, desse curso extra, onde será analisado pelo seu coordenador e lançado aí as horas complementares para você, tá bom? Vai lá, Café. Agora sim. Sejam muito bem-vindos a Cândido Mendes. Quero falar aqui para vocês um pouco sobre o nosso ambiente virtual de aprendizagem. Mas antes de falar do ambiente virtual de aprendizagem, o professor 30 aqui me apresentou como Leandro Rangel. Depois vocês estão vendo aí a Rayane chamando Café, Café, Café. Leandro Rangel, Café, sou eu. Então, vocês podem aí ouvir coordenadores falando, ah, vou falar com o Café. Professores que vão falar, vou falar com o Café. Então, esses professores estão falando de mim. E estou aqui para falar um pouco para vocês sobre o nosso ambiente virtual de aprendizagem. E como o ambiente virtual de aprendizagem é onde vocês vão passar boa parte do tempo de vocês acessando material, respondendo e perguntando aos professores, acessando os webinars, eu combinei com a Rayane o seguinte, ela falou agora há pouco que no espaço de monitoria, toda quinta-feira ocorrem webinars. Então, o primeiro webinar que vai ocorrer essa semana será meu. Eu vou destrinchar o ambiente virtual junto com vocês. Então, quem puder participar na quinta-feira, 8h30 da noite, vai ter um webinar apresentando detalhadamente toda a navegação do ambiente virtual de aprendizagem. Hoje eu vou dar um apanhado aqui falando sobre o ambiente, sobre alguns pontos específicos, e na quinta-feira eu vou fazer explorar bem esse ambiente virtual com vocês, tirando dúvidas no chat. Então, conto com a participação de vocês, e quem não puder participar na quinta-feira neste horário, o webinar vai ficar gravado e vocês vão poder assistir depois normalmente. No ambiente virtual de aprendizagem, vocês, para chegarem a TI, eles precisam acessar o SIGU, que é o sistema que a Rayane estava mostrando anteriormente. Vocês vão acessar o SIGU e clicar lá naquele botãozinho laranja que ela mostrou, que é o ambiente virtual de aprendizagem. Ao clicar nesse botão, vocês serão direcionados para a página inicial do ambiente virtual. A página inicial do ambiente virtual está bem limpa para que vocês tenham a visualização direta do menu lateral, onde estarão as disciplinas disponíveis no momento, que também estarão na parte central, e um calendário que vai indicar para vocês eventos que estejam agendados pelos professores em suas turmas. Para acessar uma disciplina, basta você clicar no nome da disciplina que aparece aí, tanto no menu quanto na parte central. Você clicando no nome da disciplina, ou no menu, ou na parte central, você é direcionado para dentro da sala daquela disciplina. Cada disciplina tem a sua sala específica. Vocês vão acessar essa sala, e lá vocês vão encontrar uma estrutura padrão para as disciplinas, com apresentação, espaço de interação, sala virtual, que é onde estão os links dos webinários que os professores vão fazer semanalmente, área de conteúdo, que é o material de estudo, área de avaliações, onde vocês vão realizar a P1 e ter os informativos sobre P2 e P3, a mediateca, que é um complemento de material que o professor vai fazer no ambiente virtual de aprendizagem, e o acesso à biblioteca virtual de aprendizagem. Deixa eu passar aqui para vocês. Eu destaquei aqui a parte de webinars. Então, hoje começam as aulas, os professores já estão realizando o agendamento dos webinars e cadastrando na plataforma. Então, ao acessar
o ambiente virtual e acessar lá a turma de vocês, os professores vão colocar lá todos os webinários que vão ocorrer durante o módulo e vocês vão poder se prevenir e se preparar para aquela aula. Caso você não consiga acessar o webinar naquele dia que foi agendado, não tem problema, porque a gravação vai ficar disponível para o aluno. Então, o mesmo link que está aí, informando o dia que o webinar ocorre, ah, perdi o webinar de sexta-feira, o que eu faço? Você vai clicar nesse mesmo link, que vai aparecer lá o link da gravação que o professor fez em relação àquele webinar. Por padrão, são, em média, entre 7 e 8 webinários. Alguns professores, às vezes, fazem alguns webinários extras. Isso vai muito do diálogo entre professor e aluno. É muito importante que tenha esse diálogo entre professor e aluno, que vocês utilizem o fórum lá para postar dúvidas, para perguntar informações. E é importante não só a comunicação entre professor e aluno, e é importante a comunicação entre aluno e a parte operacional. Então, volto a frisar aqui a importância da monitoria. Se você tiver qualquer problema aqui dentro do ambiente virtual, de acessar, não estou conseguindo acessar determinada área, cliquei no link aqui, o link não está funcionando. Pega lá o WhatsApp, entra em contato com a monitoria, eles já vão fazer uma verificação prévia. Se eles já conseguirem resolver, eles resolvem ali na hora para vocês. Se não conseguirem, eles vão entrar em contato com a parte técnica, que irá dar a solução para o caso de vocês. Então, é muito importante que vocês estejam sempre fazendo essa comunicação, falando o que vocês estão achando do ambiente virtual. Isso é muito importante também, a gente sempre ter o retorno de vocês durante o semestre sobre como está o andamento. Como o professor 30 falou aqui no início, a gente começou lá a EAD em 2019 e vem crescendo. E esse crescimento depende da gente, mas depende muito também de vocês, alunos. Que a universidade cresce e depende de vocês para crescer cada vez mais. Então, esse retorno é muito importante. Um outro ponto importante, alguém perguntou aqui no chat como eu acesso os webinars. Lá, quando você entrar numa disciplina, você vai ter no menu um espaço escrito sala de webinar, onde vão ter todos os links de webinar. Basta clicar naquele link. Se tiver no horário de ocorrer aquele webinar, vai aparecer um botãozinho verde, entrar nessa sessão. Com isso, você estará dentro da sala da realização do webinar. Um outro ponto que eu quero frisar aqui do ambiente virtual é a área de conteúdo. Você, na área de conteúdo, vocês terão acesso aos tópicos de estudos, a vídeos e a materiais que os professores preparam para cada disciplina. Basta você clicar no nome lá do tópico de estudo que você será direcionado para aquele conteúdo. Por exemplo, eu coloquei aqui 1.1, gestão de pessoas e organização, 1.2, gestão de pessoas, cenários e tendências. Esses são dois tópicos de estudo da unidade 1 da disciplina gestão de pessoas e formação de equipe. Se eu quero acessar o primeiro tópico de estudo, eu clico lá em 1.1, gestão de pessoas e organização. Vocês serão direcionados para uma outra janelinha, onde o conteúdo desse tópico de estudo será exibido para vocês. E esse conteúdo, ele vem com uma apresentação, falando sobre o que aquele tópico vai abordar, um desafio, o desafio que é para testar um conhecimento prévio do que você já sabe sobre aquele assunto. Muitas vezes os alunos perguntam, ah, por que o desafio vem logo no início, se eu ainda nem li o material? É para você ter o conhecimento prévio, saber o conhecimento prévio que você tem daquele assunto, e depois de percorrer todo esse material, você vai ver, ah, agora eu consigo responder até melhor aquele desafio, ou aquele desafio eu respondi da forma correta. Então, por isso o desafio vem logo no início. Depois vem um infográfico, que é uma forma ilustrativa de apresentar algum detalhe do conteúdo. O conteúdo do livro, que são indicações de leitura que compõem cada tópico de estudo, exercícios com perguntas objetivas para você responder e praticar sobre o tema estudado, o item na prática, que sempre busca mostrar como aquele conteúdo que está sendo abordado é aplicado na prática e no dia a dia da sociedade. E um saiba mais, que são
complementos e indicações feitas para cada tópico de estudo. Além disso, tudo o que eu estou falando aqui, é importante falar também que lá no ambiente virtual, naquele menuzinho lá, eu falei um item chamado Mediateca. Esse item Mediateca, no começo agora vai estar lá vazio, vocês não vão ver nada em Mediateca. Mas durante o módulo, deixa eu até voltar aqui no menu para vocês, esse menuzinho aqui, ó, tem o item lá Mediateca, ele vai estar vazio agora, mas durante o estudo do módulo, os professores vão alimentar esse item Mediateca com materiais que ele acha importante que complementem, auxiliem o aprendizado de vocês. Então, além de todo o conteúdo que já foi previamente preparado e estruturado pelos professores, os professores ainda vão alimentar a parte de Mediateca com outros conteúdos. Com isso aqui, eu termino o meu apanhado geral sobre o ambiente virtual de aprendizagem, e mais uma vez quero convidar vocês para quinta-feira, 8h30, lá no espaço de monitoria, vai ter lá um linkzinho com um webinar, onde eu vou explorar cada item desse aqui do menu, falar sobre postagem em fórum, como enviar mensagem, dar um detalhamento maior sobre as funcionalidades aqui, não só do ambiente virtual, como a sala lá do virtual que vocês vão utilizar para assistir os webinars. Sejam muito bem-vindos, e agora eu vou devolver a palavra para o professor Trento. Bom, gente, com isso a gente vai encerrando aí nossa conversa de hoje, da aula inaugural. Queria agradecer bastante aos coordenadores, professores presentes no chat. Acho que isso demonstra um pouco o nosso carinho, dedicação, seriedade, né? De como nós encaramos o que fazemos aí, o processo. A gente gosta de educação, né? A gente faz isso com prazer, com satisfação. Foi uma escolha nossa. Nós sabemos de tudo, das dificuldades que o país, que nós passamos, e nós acreditamos que o sucesso, a solução, a evolução de um povo passa pela educação. A verdadeira liberdade, democracia, ela é conquistada por um processo onde todos nós estudamos, evoluímos, debatemos. Então, nós estamos muito felizes em recebê-los aqui. Vocês podem contar com o nosso esforço incansável, muito mais aí do Maza, da Rayane, né, do Leandro, o Café aí, como vocês ouviram, e do André aí no trabalho que ele faz no dia a dia com os polos, né, eu acompanho os polos perguntando, etc. A gente está vendo, assim, perguntas aqui, virei para olhar aqui o chat, né, e nós vamos esforçar para responder todas, não deixem de nos procurar, e que esse semestre seja um semestre especial, de muito estudo, muita evolução, pessoal, profissional, para todos nós. Então, eu encerro aqui, mais uma vez, agradecendo e firmando o compromisso com a qualidade e com o nosso empenho em oferecer um curso diferenciado e que vai, no que depender de nós, e contamos com vocês, promover diferenças aí, mudanças nas carreiras e nas vidas e na forma de pensar, agir de cada um, que é para isso que o ensino superior deve ser direcionado. Okay? Contem conosco e nós contamos com vocês. Obrigado aí aos meus colegas, obrigado a todos, obrigado a todos no chat aqui, tô olhando, o John, incansável aqui, é complicado você citar nomes, porque às vezes você esquece de alguém, então eu peço porventura já de antemão perdão se eu esqueci de citar alguém. Eu vi uma pessoa aqui respondendo também incansavelmente, deve ser da equipe da Mariana. Pois é porque também é difícil, você está com um computador aqui e outro aqui, às vezes você esquece alguém, então eu peço de antemão desculpas e agradeço aí, vi várias perguntas, a gente vai se esforçar e responderemos todas. Então, para nós aí, para toda nossa comunidade acadêmica, né, docente, discente, administrativa, um excelente semestre aí para todos nós. E eu me despeço aqui, encerrando em nome da Cândido Mendes, agradecendo a confiança depositada. Obrigado, boa noite a todos. Um grande abraço a todos. Boa noite, pessoal. Boa noite.